Tarita, é um prazer te receber aqui, né? Eu vou ter agora a oportunidade de mostrar o que é o meu trabalho, lá o que eu te falei na obra. A ideia aqui é funcionar realmente como um laboratório de luz. Você vai perceber que tem vários pontinhos, assim, tem ponto demais, mas está tudo vinculado com o layout, que é o que a gente conversou lá. O Legal. seu layout definido é o que eu preciso para configurar a localização dos pontos de luz. Excelente. Nossa, Danilo, eu amei seu Gostou? Ai, que espaço. bom. E realmente é uma experiência para o cliente, é um Isso. laboratório de iluminação. Já pude ver mesmo diferentes tipos de cenas, né? De luminárias, perfis diferentes. Uma experiência incrível para trazer o cliente aqui para personalizar esse tão sonhado luminotécnico, né? Então, por exemplo, eu recebo o cliente aqui com essa primeira impressão, a cena mais gostosa, você vem de um ambiente muito conturbado, rua e tudo mais. Sim. Aí eu vou mostrar algumas para ele. Por exemplo, se eu fosse falar para um cliente que a iluminação do ambiente dele precisa ser mais intensa, uma luz mais de trabalho. Aí eu falo, Alexa, ligar trabalho. Aí eu vou transformar a iluminação do espaço, mostrar que o ambiente se comporta de forma diferente de acordo com a luz. Não mudei nada de Legal. layout, né? Que é isso que a gente está acostumado, mas a gente, quando vai fazer o projeto de iluminação, não se atenta para alguns detalhes nesse Sim, sentido. sim. A percepção é outra. E os quadros que eu Tirou falo? os focos, né? Por exemplo, o quadro é uma coisa que eu falo muito. A gente está vendo os quadros. Você está no ambiente, você percebe os quadros, está lindo. Agora, quando você destaca eles, É é outra outra coisa, situação. é. Por exemplo, Alexa, ligar quadros. Mesmo com essa intensidade de luz, eu projetei uma luz específica para ele. Ele já tem um brilho diferente. E aí, sendo bem técnico, aquela luz, ela tem um índice de reprodução de cor de 95%. Então, as cores do quadro, ela fica mais viva. Legal, dá para perceber. Percebe, né? E aí você está aqui, você está olhando o ambiente, mas você consegue perceber que ali tem um destaque. Se eu, por exemplo, Alexa, ligar íntimo. Se eu deixar, por exemplo, o ambiente mais escuro e deixar evidenciado os quadros, aí ele brilha mais ainda. Se eu Verdade. fizesse, ó, Alexa, ativar Master Off. Apaguei tudo. Alexa, ligar quadros. Aí a gente já fala aquela que é a ideia de iluminação de galeria. Agora eu estou iluminando só os quadros. O Legal. ambiente fica todo apagado e eu estou evidenciando os quadros. Por reflexão, você ilumina o ambiente. Só que o destaque aqui, o protagonismo é deles. Tarito, um outro detalhe que eu quero te mostrar aqui é a luz de maquiagem, que é importante para toda mulher, né? Sim, Por exemplo, olha aqui. A bastante. gente está acostumado muito a colocar o ponto de luz no teto, né? Sobre a bancada. Olha como eu fico, né? Tá sombreado aqui meus olhos, o pescoço e tudo mais. Sim. O ideal é isso aqui. Eu vou te pedir para vir de cá, só para você ver a iluminação. Alexa, Certo. ligar pérgola. Vem cá para você ver. Fica daqui, por favor. De lá. Ó. Aqui a luz está frontal, né? Então eu tenho toda a face iluminada. Eu não tenho mais sombra nos olhos, o pescoço está Excelente. bem iluminado e tudo mais. Luz Luz camarim. de camarim. Isso aqui é luz de camarim. Tá. Aqui a luz de camarim, quando a gente lembra, é aquela luz com as bolinhas, Sim, que é sim. aquilo. Tá. Antigamente era o que tinha de luminária. Mas a Certo. fonte de luz naquela época era melhor, porque a lâmpada, inclusive, a reprodução de cor dela, daquela lâmpada, era 100%. Sim. Tudo que você fazia ali, a cor estava fiel. Legal. E hoje você tem como LED, como é LED, a O gente já perfil de tem o LED, né? perfil de LED que a gente consegue fazer isso. Excelente. Legal, né? Adorei a experiência, Danilo. Vamos lá no projeto, que aí nos banheiros a gente vai tratar muito disso. Legal. Por exemplo, aproveitando aqui o seu 3D para mostrar a sala, o 3D ele foi feito com essa luz geral, como se fosse uma luz diurna. Sim. Quando eu te falei definido o layout, a partir disso aqui eu fiz a configuração das cenas, do que eu pretendia. Por exemplo, aí eu quero te dizer, aqui a ideia de iluminação de uma forma geral, sem falar de pontos, é essa luz quando você chegou. Que é essa luz mais aconchegante, mais calma, mais pontuada em determinados locais. E aí a gente vai ter abajur, vai ter iluminação dos quadros.
Lembra que eu te falei, por exemplo, essa iluminação aqui desse quadro, ó, vai ser diferente desta. Aqui a gente vai vir com aquela iluminação projetada diretamente para o quadro, exatamente como eu te mostrei aquela hora ali no escritório, aqui no escritório. Certo. Agora aqui não, aqui já é uma surpresa. Essa luz ela vai vir do chão. A ideia aqui é você trabalhar, eu projetei um perfil no piso, essa luz vai projetar essa luz para a parede e vai, por consequência, iluminar o quadro. Aí essa obra de arte que você pretendeu, ela não vai ser só uma coadjuvante, ela vai protagonizar a cena. Esse perfil, ele é embutido no chão, rente? Embutido no chão. Não tem perigo de tropeçar? Não, ele é rente. Que ali é um lugar de passagem. Isso. Eu sempre tento colocar pelo menos três circuitos. Circuitos assim, possibilidade de você criar pelo menos três cenas diferentes. Tá. Por exemplo, numa sala, às vezes você chega, você quer um ambiente bem iluminado. Às vezes você tá cansado e tudo mais, você vai chegar, quer aquele ambiente mais calmo, mais tranquilo. A gente vai trabalhar automação também para controlar a intensidade dessa luz em alguns pontos, né? Uhum. E é o que eu digo, todo projeto de iluminação ele tem que refletir o dinamismo da luz natural. O que é isso? A gente acorda com um tipo de luz e vai dormir com outro tipo de luz e passa o dia todo com a luz mudando, concorda? Sim. Concorda que a cada parte do dia a luz representa um tipo de ação? Sim. Por exemplo, ao meio-dia ela está a pino, é o ápice do nosso trabalho. Vai entardecendo, anoitecendo, já vai te chamando, tá na hora de descansar, tá na hora de ficar mais tranquilo. Sim. Da mesma forma quando acordar. O ambiente, ele pode refletir isso, se a gente trabalhar esse dinamismo da luz. Que aí a gente vai trabalhar com o tipo de luz, se a luz é mais intensa, se ela é mais focada, a intensidade da luz e a cor da luz. Uma coisa que eu queria te mostrar, aproveitando essa imagem aqui, ó, é essa quina. Aqui... todo mundo espera que é uma quina comum, uma quina de parede, como a gente está acostumado a ver em todo ambiente. Só que nesse caso ela vai ser uma quina iluminada. Aí eu vou te mostrar aqui no escritório depois que eu tenho esse detalhe. Interessante. É uma das luzes que eu falo que é a mais surpreendente do projeto, porque é onde você menos espera. O perfil de luz já vem para mudar isso. Você vai criar essa quina, você não vai perceber ela apagada. Excelente. Só que a hora que você acende, além de ela projetar uma luz bem interessante para o ambiente, que é uma luz bem difusa, bem suave, ela marca a linha. Decore, muitas dicas para você, com todas... Ué, hoje é dia de gravação? Não, hoje é dia de gravação do programa, tô fazendo a cabeça aqui. Mas sem mim? Ai, amor, você quer gravar a cabeça com a gente? Não, não sei gravar a cabeça. Sabe sim que você tá topíssimo. Ué, então me dá um minutinho, podemos falar de magia da obra? Podemos, rapidinho, vai. Eu preciso saber de Bandimar... E da Riolax, que a gente precisa fazer lá as gravações. Ai, a banheira maravilhosa. Exatamente. Nós vamos falar com o pessoal da Riolax, precisa ver com a Sarita, que dia que ela pode. E na Bandimar, nossa, a Bandimar vai ficar top. Chique, né? Aqueles... Nossa, gente, aqueles mármores maravilhosos. Eu vou ver isso, fica tranquilo, tá bom? Pode trabalhar à vontade. Posso. Então tá, me assiste agora. Beijos. Vamos lá, Gil? Onde que eu parei mesmo? Da cabeça do decore. Vamos lá. Vamos lá, Gil. Então agora, 3, 2, 1. Sarita, agora tem esse banheiro aqui da filha que me chamou muita atenção o projeto e eu queria até conversar com você o seguinte. Você trabalhou esse espelho, né, faceando, meio que projetando para frente da abertura da janela. Uhum. E aí eu queria ver com você o seguinte, será que haveria possibilidade de a gente trabalhar a parte estética com a parte funcional natural pelo seguinte, a melhor luz para se fazer maquiagem é a luz natural.
em qualquer situação. É claro que a gente não vai ficar criando aberturas no banheiro e tudo mais, mas o projeto aqui favoreceu muito isso, que uma das laterais eu tenho já uma face muito aberta para trazer essa luz natural que vem de fora. Sim. E eu estive na obra, que é isso aqui a gente só percebe mesmo em obra. Sim. A intensidade é muito favorável. Você pode, quando eu estive lá, eu verifiquei, você não tem influência de ofuscamento e tudo mais. Sim. Ah, então, o que você viu desse projeto? Assim, esse banheiro, detalhe? Assim, eu projetei o quarto da Giovana com 9 anos, né? Uhum. Então, foi um pedido da cliente, ela quis essa luz de fora a fora na bancada. Uhum. E ela me pediu esse espelho, né? E ela me pediu o espelho lateral para ela se ver de lado. Então, assim, isso aí foi para atender a cliente. Uhum. E a gente pode, de repente, com essa informação que você está me passando, a gente pode adequar usando um espelho móvel. Uhum. De correr, a gente usa um sistema de corrediça, desses mais modernos, de alumínio. Uhum. De repente, até seguindo a mesma linha do box. É engraçado, porque ela é aquela ideia do espelho contínuo, aqueles olhados para a parte estética, e é legal. Acho que isso é válido e precisa realmente a gente ficar atento a isso. É que me chamou a atenção, porque você já fez algo que, se eu fosse eu fazer o desenho de todo o banheiro, eu também poria na lateral, como fez. E eu te falo o seguinte, às vezes, se a gente faz essa abertura no espelho, eu tiro o espelho e deixo só a abertura da lateral. Só a lateral, é só isso aqui que eu preciso. Tá. Mantenho esse espelho e começo o espelho daqui pra cá, eu não preciso mais colocar espelho. Iluminação. Não preciso mais colocar espelho pra fazer a iluminação de maquiagem. Ah, porque se eu tá. tenho o espelho na lateral, eu tenho esse aqui e eu tenho a luz aqui, tá. que tá bem abrangente, eu consigo fazer perfeito. Daqui de cá. Vamos seguir assim. Eu acho Mas que seria e o brise? Legal. Então, o brise é algo que a gente precisa abrir. Tá. Então, é claro que isso no dia a dia a gente sabe que não vai acontecer com... Agora eu vou maquiar, vou lá abrir. Sim, não vai acontecer com tanta frequência, mas é aquela maquiagem mais apurada para aquela festa, para aquele evento que a pessoa precisa ter. Tá, mas mesmo assim a gente vai usar a iluminação para a noite. Isso, eu quero... Estou falando desse ponto aqui para a gente aproveitar a luz natural. Tá. Sabe uma coisa que é muito interessante do porquê disso? Hoje a gente tem muito evento ao longo do dia, durante o dia. Casamentos, né, em céu aberto e tudo mais. E as pessoas vão se maquiar num local fechado com luz artificial. Nenhuma luz vai reproduzir, por tão mais bem quanto a natural. Tão bem quanto a natural. Não, então perfeito. Eu achei um detalhe, eu achei Vamos, na hora que eu vi... Isso é muito importante a gente trocar, porque aí eu me adequo à sua técnica de iluminação. Isso, né? Porque então... justamente isso que eu quero conversar. Para a gente apresentar para o cliente uma ideia da estética, levando em consideração, porque é um desejo sim, da cliente, né? Sim. Mas aproveitando, porque eu acho que se a gente justifica isso, hoje se você pensa que você, nossa, então se eu me maquiar, vou no casamento a céu aberto, é a melhor luz, então é isso que eu vou fazer. Porque o que você Perfeito. Fizer ali é o que vai estar lá. Só que aí a gente tem que trabalhar também a luz artificial. E aí tá. nessa configuração, a gente pode fazer várias situações. Inclusive uma trazendo um perfil de LED bem discretinho, que não vai atrapalhar visualmente, como aquele que eu te mostrei Sim. aqui no escritório. Eu posso trabalhar aqui e posso trabalhar na lateral. E aí, Sarita, para a gente trabalhar isso assim, para fechar, é só fazer a especificação da luminária. Tudo isso eu não posso interferir no seu desenho. E aí eu tenho luminárias bem discretas, em que praticamente você não vai perceber, mas o que vai me contar, o que eu preciso levar em consideração é a fonte de luz que eu vou usar lá. Aí eu vou usar aquela fita de LED que eu te mostrei ali, que vai ficar praticamente imperceptível, mas totalmente funcional para o uso que a gente quer dar. Perfeito. Legal, né? Perfeito, vai então ficar vamos ótimo. Aproveitar isso. Vamos. Estamos aqui
pé na obra, adoro pé na obra, onde a gente sente cada espaço da obra e consegue visualizar melhor, onde vamos tomar várias decisões. Esse trilho é o trilho interno, né, que a gente vai ter. Ele vem com um arco aqui do lado, ó. Uhum. Ah, a Sarita aí. Tudo bom, Sarita? Oh, que bom que você chegou, Sarita. Tudo bem, Sarita? Boa tarde. Que bom, boa tarde. Que bom que você chegou. Nós estamos discutindo aqui a questão da esquadria, do piso de madeira. Legal. É, nós precisamos resolver aquela questão, né, que ficou pendente sobre a esquadria, guarda-corpo e o brise. Eu queria saber, Durval, como que você está planejando em fazer o guarda-corpo com esse piso de madeira? Então, a ideia é a gente trabalhar com o guarda-corpo interno, né? Certo. Então, esse trilho é o trilho da esquadrilha, né? Uhum. Que vem tudo com essa parte inferior aqui e ele tem um marco que sobe aqui, né? Certo. Na esquadrilha. Então, a ideia aqui chega aqui, né? Exatamente. Assim, quando não tem um guarda-corpo, é esse acabamento que fica. Mas como a gente tem o guarda-corpo, a gente vai dar o espaço do suporte do guarda-corpo aqui. Certo. Então vai ficar madeira, o guarda-corpo de vidro e aí, logo em seguida, o alumínio. Exatamente, o PVC, né? O PVC. Exatamente, o PVC. Certo. Tá? E aí, Durval, eu ia te fazer uma pergunta. Esse guarda-corpo, ele fica alinhado com a parede? Eu tô pensando na parte da cortina. Então, a cortina vai estar interna do guarda-corpo, né? Certo. Então, quando aqui a cortina estiver pronta, você não vê o guarda-corpo. Tá. Para você ver o guarda-corpo, você vai abrir a cortina para ver o guarda-corpo. Tá, mas aí vai ficar assim uma espessura do vidro mesmo. Espessura do vidro, né? Tá. Tipo uns 3 centímetros no máximo. Certo. Porque o perfil, ele tem uma abinha que vai envolver aqui e vai envolver aqui. Tá. Né? Superior. E o que você vai fazer, usar para prender esse vidro? É um U de aço inox. Exatamente. Aí aqui a gente tem um perfil que a gente vai pegar a distância certinha com o pessoal do inox. Certo. Esse perfil vai estar entre a esquadria e o piso. E o inox, ele vai envolver um pouco aqui o acabamento do nosso perfil e um pouco do piso. Por quê? Se acaso acontecer de cair água, a gente não quer que molhe aqui. Entendi. Tá? Uhum. É uma forma de proteger também o piso, né? Exatamente. Exatamente. E segurar o vidro. É uma barreira física para não entrar umidade no piso. Certo. Aí esse perfil, ele é fixado, ele é chumbado no vão, né? Então ele tá chumbado no vão. E depois a fixação do vidro, a gente coloca PU, o PU, aquele silicone estrutural. Depois engaveta o vidro e vem dando acabamento com borrachas e tudo certinho. Pra ficar um guarda-corpo bem limpo. Guarda-corpo de 1,10. Exatamente. Depois, padrão, depois vem a parte da janela, da esquadria. Exatamente. E aí a esquadria, a gente pode manter uma distância, assim, mais ou menos de quanto? Brise e pro guarda-corpo. Estou pensando também na manutenção, na limpeza. Exatamente. Estamos com o perfil aqui de inox até na alvenaria. Uhum. Depois a gente vai fazer uma outra alvenaria aqui para receber esse arremate. Um boneco. Exatamente. Ah, tá. Então vai ficar aqui... Dessa forma, mais um arremate aqui para cobrir a esquadrilha. Tá, e do guarda-corpo até a janela, mais ou menos quantos centímetros? 3 centímetros no máximo, é só o perfil que vai virar mesmo, só a gente Mas tem aí pegar... a hora que eu abrir a janela e ter acesso ao trilho, abrir tudo para limpar, porque 3 centímetros é pouco, hein? Sim, mas você vai movimentar, né? A janela vai correr para lá, vai correr para lá, vai movimentar dos dois lados, então você vai, corre um lado, limpa atrás, corre o outro, limpa do outro lado. Tá. Você abre tudo. Tá, e o brise tem quanto de largura? Então, o perfil do brise tem 5 centímetros superior, tá? Certo. Inferior. Então, o brise vai trabalhar, é o sistema camarão, né? Tá. A cor a gente já definiu. O André Soares, com a Casa Primori lá, com a gente, Sim. nós todos envolvidos lá, a gente definiu essa cor do brise. Certo. Você está de acordo com o Corten? Com certeza. Eu conheço, inclusive, o Corten, a gente já tinha visto na parte da arquitetura e nós vamos seguir com ele. Fica bem interessante. É bem usado o Corten, né? Sim.
Acho que vai ficar bem legal. E é uma parte que o André já vislumbrou na arquitetura, né? É, exatamente. Acho que é uma cor fácil de manutenção. Nossa terra vermelha aí tem exatamente. Que considerar. E, vai casar e é lindo. E vai casar bem com a esquadria branca, né? A esquadria é PVC. Isso. É PVC. E o brise é alumínio. Exatamente. Perfeito. Então, nós estamos trabalhando aí o guarda-corpo em vidro. Vamos fazer a esquadria no PVC branco. Isso. E o brise no alumínio cor tem. Exatamente, Farita. Perfeito. Muito bom. Vai ficar tá muito de lindo. Acordo. 100%. Tá lindo.